Ah, agora está gravando. Agora está gravando. Vamos lá, vamos começar, gente. Marcelo, se apresenta. Não vou fazer apresentação. Pessoal, esse é o Marcelo. Galera. Ok. Basicamente, o título foi escrito pelo Rafael enquanto a gente discutia as falhas. Não necessariamente falhas, é mais algumas projeções não muito boas em algumas linguagens. A maioria das pessoas não tem muito costume de cuidar com a projeção, cuidar com como a linguagem funciona em seu núcleo. E mais com se funciona, está bom. Como acontece com a galera do PHP, por exemplo. E aí, conversando com o próprio pessoal do core do PHP sobre a melhorar a linguagem, eles acabaram dizendo para mim que PHP foi uma linguagem criada apenas para get it done, apenas para ter as coisas feitas e não com a intenção de ser bem projetada. Isso já foi uma falha desde o começo da linguagem. Eu sou o Marcelo Camargo, eu criei uma linguagem de programação chamada CapBearer aqui, que compilou para as DBL, e curto bastante a teoria de linguagens de programação e compiladores. No meu tempo livre, eu sou autor de projetos open source e gratuitos, como PHP-MyAdmin, Bitbucket, WPS Office e artigos da Mozilla Foundation. E eu amo capivaras. Ok, inicialmente vamos começar com o quê? Eu separei em seis partes: erros de análise, erros em sistemas de tipos, coisas que não deveriam estar lá, incoerência na nomenclatura e erros comuns ou nem tanto, levando em conta que não é muito comum você projetar uma linguagem espontaneamente. E alguns bônus finais. Da fase de erros de análise, eu filtrei pelo 5, inicialmente, não demora muito tempo. A associatividade de operadores, a avaliação sintática de expressões, weak string interpolation, o shut up operator, ou operador fique quieto, e o train else, que são alguns erros comuns da nossa famosa linguagem PHP. Ok, associatividade de operadores. O que vocês esperam que tenha como saída desse código? Alguém diz? Equal true, then car, otherwise false, then horse, or fit. O que vocês esperam que tenha como saída? Usando dois operadores ternários, levando em conta a sensibilidade da linguagem. Alguém arrisca? Deixa eu dar. Olha, por padrão, a saída deveria ser car. Levando em conta que os operadores ternários servem para substituir condicionais com expressões, sendo o valor verdadeiro, é dentro da saída car. Sendo o valor falso, é D como saída, sendo a versão verdadeira horse ou fit. Então, é esperado que qualquer linguagem decente dê como saída car. Mas PHP, PHP é tão lindo que horse. Sim, ela associa à esquerda. Diferente das outras linguagens em que a associatividade do operador ternário é à direita, PHP resolveu ser diferente e associar à esquerda. A pior das partes é que é um erro trivial. Em poucas linhas do interpretador, do Lexer até, consegue alterar a suscetibilidade do operador. Mas por que nós não fazemos isso? Porque nós não queremos quebrar a compatibilidade antiga, porque tem código que depende desse erro para funcionar. Há uma piada que diz que uma vez começaram a dar choque em todos os programadores PHP. Eles começaram a reclamar. Depois de um tempo, pararam de dar choque. O que aconteceu? Os programadores PHP foram reclamar que suas aplicações estavam dependendo daquele choque para funcionar. Não só na suscetibilidade de expressões, PHP resolveu também inovar em sua sintaxe. Da versão 5.4 em diante, por mais que o retorno de uma função fosse um array, tu não poderia acessar um índice. Por quê? Não sei. Se você dissesse que x... No entanto, se você dissesse que x seria subfunction call e dissesse x10, tu acessava normalmente. Assim como, da versão 7 para baixo, tu não podia avaliar funções anônimas e fazer a chamada. Eu não podia fazer function x, return x times 2 e passar 10 para avaliar isso aqui, retornando 20. O que, que eu tinha que fazer? Uma gambiarrinha, double me, function x, return x times 2,
e da Boom Me Too. Eu fui conversar com Anthony Ferrara, que é um dos membros do corpo PHP, e o que ele me disse sobre isso? Usem variáveis temporárias, as variáveis estão aí para isso. Não faz sentido! Mas não é só isso, amiguinhos. Weak String Interpolation. Sabe aquelas falhas, aqueles SQL injections que dentro do código progressivaram no select com algo vindo do usuário? Pois é, PHP é campeão nisso. Supondo que eu tenha uma classe chamada Person, que o construtor defina uma propriedade name, e eu digo que X é uma nova pessoa chamada Tibúcio, e eu quiser dar um name hello passando o X.name, sendo as mazutas, ele tem que avaliar o que está aqui dentro e dar como saída. Mas, PHP vai fazer o quê? Vamos avaliar somente o X e cortar o name. E isso vai lançar o Object of Class Person, ou not be converted to string. Porque X é um objeto e PHP, ao invés de saber que estou usando a propriedade name, só vai saber se eu colocar ele entre chaves. Estranhamente. Se você tiver um toString em um objeto, os erros podem ser ainda piores e silenciosos. Mas tem uma gambiadinha para isso depois. Se PHP quisesse fazer bem, o que ele poderia fazer? Usar placeholders, Swift, C Sharp, Ruby, tantas linguagens usam isso, mas PHP quis inovar. Como em C Sharp, person, person, is new person, Tibúcio. Console, write line, hello, zero, talk zero, é person name. Tu não vai ter os mesmos problemas que tu teria acima. Ok, agora... Nobody cares. E o nosso operador que cala a boca. Família, algumas linguagens usam esse operador para não poluir o stdout. Mas PHP usa para evitar warnings. Assim como tu tem o suppress warnings de Java, vamos deixar o erro ocorrer silenciosamente. Nosso usuário não precisa saber. Acontece que tu pode suprimir o warning de uma supressão de warning, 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 e assim usar quantos shellac operators se tu desejar, porque sempre vai retornar uma supressão. Tanto que pode, nesse código, por exemplo, o que aconteceria aqui? Nada, não daria erro, não daria nada, seria um erro silencioso. Por quê? Nobody cares. Nobody really cares about warnings. Tu pode definir x como uma variável indefinida e dar uma saída na referência para x mais 1. Vai acontecer o mesmo? Não, nobody cares. Pray else. Normalmente, algumas linguagens, inclusive o famoso C, PHP, Java, C Sharp, linguagens muito conhecidas, resolveram dizer que o if não precisava de chaves para ter uma outra expressão única. O próximo statement seria avaliado por ele. Mas, esse é a pertence ao if. Alguém? Mais próximo. Quase todo mundo não é. Interno ou externo? Interno. Ao externo. Em que linguagem? Em C, C++, em PHP, em Java e na maioria das linguagens interativas que suportam condicional if com um segundo variável. Sim. If boolean value. If another value do x, else do y. Ele vai simplesmente dar if boolean value e vai cair no else do y. Ele avalia primeiro isso, ele avalia onde fecha. Se ele não fechasse aqui, não seria um erro, provavelmente. Esse é um ponto em que Python faz certo. Como Python, apesar de muito legal, usa a indentação para adotar isso, nós temos certeza de que esse else pertence ao bloco externo. Se eu inventasse o trabalho, pertence ao interno, mas aqui eu consigo ver claramente o que é. Por isso que indentação importa. Ok, vamos para uma das partes mais divertidas. Erros em sistemas de tipos. Primordialmente, inferência e coerção em sistemas de tipos fracos. Que linguagens seriam exemplos de linguagens dinâmicas com tipos fracos? Alguém arrisca? Python é uma linguagem dinâmica bem tipada, mas com sistema de tipos forte.
tu não pode dizer um como string mais um como inteiro. Tu vai ter que dar um str no outro ou converter no outro para inteiro. Só eu sou meu pintor. PHP, PHP, essas lindezas. Ok, vamos ver algumas operações. Em JavaScript, o que acontece se eu somar um array vazio com um array vazio? O que vocês esperam? Array vazio? Mas você tem uma string vazia. Ok, e um array vazio mais um, nós temos o quê? Uma string e um. Ah, eu quero fazer casting de um inteiro com uma string. O que eu vou fazer? Vou dar de um string? Não, vou somar com um array vazio. Sendo um array vazio antes. Se você inverte, ele já vai interpretar de maneira diferente e a coleção de tipos já vai ser totalmente diferente. E o que dá se eu pegar um mais um objeto vazio? Uma string com um object. E um objeto vazio mais um objeto vazio, nós temos um incrível not a number. Tá certo, né? Tá certo? Não é um número. Agora, um objeto mais um array vazio é, estranhamente, zero. Você não consegue distinguir o que é o que, levando em conta que você invertendo apenas a ordem que já tem saídas diferentes. Agora, vamos ver uma brincadeirinha legal. Escrever uma versão de Java que não suporte isso, já você recebe um processinho
da Oracle? Ok. Se eu tentar dizer que é um new file one stream de ignore. E eu não investigo o cat, mesmo que o arquivo sempre vai estar lá, ele vai me forçar, porque a assinatura de public firewall on screen throws a firewall on exception e eu sou obrigado a colocar em cache, nem que seja vazio. Isso acaba, às vezes, com um código quando tem certeza de que pode fazer. Não, já tentou inovar com o check exception, sabe que seria bom que eles deixassem de desabilitar essa coisa. Agora, uma coisa tão útil quanto cuecas para suas mãos. Keywords não utilizadas. Olha só, GoTo e const. Você não tem a funcionalidade em Java, mas você não pode usar porque são palavras reservadas pelo compilador. Integer GoTo is new integer 1. String const, why in the world? Const int x 1. O que você esperava? Uma constante? Não, teria que usar final. Isso aí vai dar simplesmente o mesmo resultado, porque não tem const e não tem GoTo, mas você não pode usar const e não pode usar GoTo. ECMAScript, ao menos você reservou palavras como enum e class para usar posteriormente, mas Java não. Java precisa inovar. Variáveis implicitamente globais. Levando em conta que a gente tem uma variável local chamada cap, que se chama joy, e um bloco qualquer definindo cap girlfriend com switch, a gente espera que cap girlfriend seja acessível somente dentro desse bloco. E até imagens XBase reforçam isso. Mas a JavaScript Lua também resolveu inovar. Eu consigo acessar a namorada da capivara junto com a capivara fora do bloco que eu declaro a namorada da capivara. Porque se eu esqueço de um var, isso aqui vira global. Isso é muito feio. A propósito, esses são Jojoy e Sweet. Duas capivaras mundialmente conhecidas. Agora vamos para a nossa coerência ou incoerência na nomenclatura. Case insensitiveness. Algumas linguagens são case sensitive, outras são case insensitive. Outras são case sensitive para algumas coisas e case insensitive para outras coisas. Alguém adivinha quem é? Perguntei. E a nossa querida verbosidade excessiva. Se vocês não souberem, do que estou falando? Verbosidade excessiva. Já. Public static void main string args system out. Ok. PHP é tão inovador que variáveis distinguem a caixa. X minúsculo igual a 1, X maiúsculo igual a 2. X igual a X maiúsculo é falso. Ok, está esperado. Mas, funções não. Funções você pode chamar como quiser, quando quiser. Inclusive, em algumas linguagens derivadas de XBase, como ADPL e Harbor, se você define um identificador com mais de 10 caracteres, ele só vai funcionar os 10 primeiros. É basicamente inútil. Ele acaba evitando que você escreva mais, mas torna a parada um pouco ambígua. E é um pouquinho esquisito porque só precisa usar as 4 primeiras letras de qualquer keyword. Eu quero dar um return, vou dar um return. Eu quero dar um local, vou dar um local. Eu quero dar um function, é um funk. Se bem que funk, e funk, chon também vão funcionar. Ok, agora vamos para o maior método conhecido, a maior classe conhecida do querido Spring Framework de Java. Alguém por acaso já usou o Simple Beam Vector Aware Inspect Instance Vector? Ah, toda hora eu sei. Vem com o mapa, os passos resolvem. É. Eu tenho o meu querido Simple Beam Vector Aware Inspect Instance Vector, Simple Beam Vector Aware Inspect Instance Vector, que é o new Simple Beam Vector Aware Inspect Instance Vector. C Sharp consegue reduzir um pouco essa velocidade inferindo o tipo pelo compilador, que tem o tipo dynamic ou var, no qual você não precisa definir toda essa parada lá em cima. Você
consegue fazer com que o computador saiba com base no, na avaliação da expressão. Como relógio de classe, o IC, inclui a biblioteca de entrada e saída padrão, entra na função principal, dá um print hello world, nada demais. Em Java, a gente tem que criar uma classe que tem o mesmo nome do nosso arquivo, com uma extensão Java verbosa, public static void name string, uma linha de C, um marco. Args, system out print line hello world. E agora em Python, print hello world. Ok, antes de usar Java, eu tinha um problema. Agora eu não tenho mais, agora eu tenho um problem factory. Aí ele funcionou um problem factory adapter builder. O que, que a gente tem de erros comuns na projeção de algumas linguagens extras? Falta de suporte funções de primeira classe. Java foi implementado Lambda Expressions na versão 8, sendo que até a linguagem XBase, desde os anos 80, já é implementado. E Lambda Calculus, conhecida por ser basicamente a notação, a linguagem mais antiga, implementava tudo baseado em funções. Mas Java quis inovar e não suportar funções. Então tem que usar métodos para todo parâmetro que você vai fazer. Problemas de precisão com valores decimais. Por padrão, né, computadores não são capazes de armazenar números de pontos flutuantes. Eles acabam tendo que fazer uma gambiarra com inteiros para armazená-los. E grande parte dos computadores e interpretadores falham em resolver isso. E conhecidos, por incrível que pareça, PHP não falha nisso. Mas até o GHC e Haskell falham. O Rams é uma implementação de Haskell que não tem esse problema. Ao menos. Se bem que não é bem um problema, né? Mas ele perde uma precisão. Mensagens de erro de compilação confusas. Compilação e runtime. Quando tem problema em Java, tu tem o quê? Um erro em cima, dizendo claramente o que é? Não. Tu tem a nome de exceção e uma stack enorme com todo o erro que aconteceu. E conteúdos nulos. Por que no mundo alguém foi inventar que linguagens podem ter conteúdos nulos? Porque eu posso dizer que X é null. Isso tem uma tendência de gerar falhas, normalmente. Swift, por padrão, trata muito bem esses conteúdos nulos. E monads, que são um conceito funcional, basicamente matemático, podem ser usados para trabalhar com computações que podem falhar. Já Java, eu sei que isso aqui vai falhar, eu tenho que fazer um if value different of null. Se eu tentar fazer qualquer outra coisa, java.lang. No pointer exception. Clássico. Sobre a falta de suporte a funções de primeira classe. Em Haskell, eu posso dizer que sum é uma função que vai aplicar at a 10 e 20, onde at vai ser uma lambda expression, recebendo x e y, retornando x mais y. Coerente, eu consigo passar uma função como parâmetro e defini-la externamente. Até em JavaScript, no caso do exemplo aqui em ECMAScript 6, CUsers, com clique, recebendo evento, pegando a lista de usuários e filtrando por usuário tal qual o usuário está ativo e para cada usuário, como usuário, alertando este. Funções de primeira classe bem úteis. Mas se eu quisesse fazer em Java, o que eu faria? Eu faria um lindo loop. Ok, o que vocês esperam que seja 0.1 mais 0.2 em JavaScript. Alguém tem noção do que vai sair? Tem que ser um 0.3, né? Tem. Você tem certeza? Não, eu só parece, não tem certeza de nada. Ok, nós temos um incrível 0.3000000004. Nada tão preciso. E o pior é que é algo comum. A maioria das linguagens não trata muito bem o número de pontos flutuantes, segue o padrão EE754. Java é uma delas. Nem PHP faz isso, mas Java caça. E normalmente é mensagens de erro de compilação ou de runtime difíceis.
No caso aqui nós temos um hilo já da lang, da no pointer exception, no component argument data, at sum, alt, windows, win, pre-to, render, do, fill, rect. Ele expõe toda a stack em um erro e não deixa preciso o que está acontecendo. As mensagens de JavaScript normalmente também não são muito úteis. Undefined is not a function. Você tenta chamar, avaliar qualquer expressão que não tenha valor. Normalmente se perde muito nisso. No caso de ponteiros nulos, eu tenho uma person que é uma instância de person. Se eu tentar chamar o método say my name de person, o que eu vou ter? Lingo java.lang.doPointerException. O que eu poderia fazer para tratar isso? 1. Não permitir ponteiros nulos. 2. Usar monads para tratar esse tipo de coisa. Aí é que vem o nosso lindo Haskell. Person, que é do tipo talvez uma pessoa, tal qual. Em Haskell tem um monad chamado name, que é para lidar com computações que podem falhar. Então você pode ter apenas um valor ou nothing. Person é apenas uma pessoa com o nome John Doe. Sem my name, recebendo apenas P, vai dar como saída o nome de P. Sem my name, recebendo nothing, vai dar como saída. Isso me garante, em tempo de compilação, na hora que o interpretador está avaliando, que eu não vou ter qualquer erro de runtime passando os parâmetros para isso. Isso não vai dar problemas como em Java. O compilador deixa passar quietinho. Tal qual como o shut up operator. Ouvi falar que vocês gostam de bugs? Alguém usa Python aqui? Alguém usou? Alguém não gosta de ter que tentar para definir os blocos? Eu acho legal. Você sabia que talvez vocês possam ter chaves em Python? Olha, estou dizendo talvez. Vamos perguntar ao Aydon se ele sabe se a gente pode usar chave no nosso código. Ok. From future import braces. Tá, nós temos uma chance de usar? Not a chance. Python, você vai ter um ponto e vírgula para cada linha, basicamente, e vai ficar um pouco incoerente. Não é muito legal. Mas script também é assim, nossa. Ok. Vocês ouviram falar do NAN, not a number. Só que o not a number é... Mamãe disse que é especial. Vocês esperam que seja o tipo de not a number, type of not a number. Qual seria o tipo de not a number? Não é um número. Não é um número. Não é um número. Né? Ele tem um tipo. Eu acho que ele não é um número, mas tá. O que você me diz é se ele é um número? Ele é um número ou é? Ele é um número? Não é um número. Pode somar dois not numbers? Olha, você pode... Você vai ter um monte de not numbers. Mas qual é o tipo de duas somas de not numbers? Verdade? Oi? Se verificar o tipo dessa soma, o que será que acontece? Olha, se você somar dois não números, você vai ter um número também. O caso é, not a number é tão especial, mas tão especial que cada not a number é único. Normalmente, 1 é igual a 1, é igual a é. Não é? Ok. 1.34 é igual a 1.34? Sim ou não?
Sim? Nu. É. Nu? Sim. Not a number. É. Not a number? Jamais. Já não é tão ruim assim.
generics de Java é que tu pode criar um array list de generics, mas é, diferente dos outros linguagens que suportam generics, tu não consegue criar um array genérico. O caso é que Java não é tão projetado em si. O problema maior é a Oracle, que é uma empresa um tanto bundona. Se você tenta fazer qualquer modificação na linguagem e publicar, Java é, teoricamente, open source, free software, mas vai receber um querido processinho da Oracle por qualquer coisa que tu tente fazer. PHP, tu pode corrigir? Pode. Pode criar, forcar o projeto, tentar modificar em Java, tu pode fazer? Pode, se mantendo secret exceptions e tudo como está. Qualquer outra coisa que exceda isso, tu vai receber o pessoal na Oracle em sua casa. Mas qualquer linguagem de dado com evolução é uma coisa complicada, né? Por exemplo, eu também sou fã de Haskell, trabalho com Haskell bastante, mas o sistema de tipo de Haskell carrega um erro na concepção, por exemplo, classes com um único parâmetro. Até hoje não se tem uma solução que possa ser, que eles tenham coragem de incorporar no padrão de Haskell para lidar com classes de múltiplos parâmetros. Haskell também não é uma linguagem perfeita. O sistema de módulos dela é só para dizer que tem um sistema de módulos. Quase qualquer linguagem consegue superar. Apesar de Haskell estar no meu cocô, é uma coisa que. Outra coisa que é uma falha, né? Você tem que criar classes, num sistema de módulo é classe, tem um escopo global, né? E isso acaba com qualquer sistema de módulo. Realmente. O legal é que a questão do sistema de tipos a gente consegue corrigir basicamente com IDEs, que é uma linguagem com um sistema de tipos dependentes, também funcional e para lidar com, primordialmente com provas matemáticas. E Agda também. Agda, COC. Qual é que tem uma linguagem script ali que pode fazer um monte de coisa? Tem algumas linguagens também que o nome não é tanto zoado em português. Você quer usar o Camel para web? Tu usa o JS of Camel. Tu quer usar Ruby para web? O Ruby para web no front-end, com dois projetos script, o que tu usa? Opal, é uma linguagem com esse nome. Então, quando você chega dizendo numa aula, nós vamos apresentar Opal para vocês. Então, você vai ensinar essa linguagem aqui. Mais alguém? Não está confirmado que vai ser, não sei se vai ser, mas a princípio é. E...